filmei. Então, pessoal, vou fazer o mesmo experimento que nós fizemos anteriormente com o vinagre. Agora eu vou fazer sem o vinagre. Tá? É a mesma reação, só que como o meio não está ácido, o poder oxidante do permanganato de potássio diminuiu. Por causa disso, o produto obtido será diferente. Assim espero. Aqui a água oxigenada. Agora eu vou preparar a solução do permanganato de potássio aqui nesse beck com a água. O que aconteceu quando nós fizemos a reação em meio ácido? Em meio ácido, o número de oxidação do manganês passou de mais 7 para mais 2. Mais 2 ele é incolor. Então ficou totalmente incolor aqui a nossa reação. Só que agora eu não estou em meio ácido. Tá? Provavelmente o que vai acontecer é que o número de oxidação do manganês vai passar de mais 7, dessa vez para mais 4 e não para mais 2. E em mais 4 ele forma um óxido da coloração amarronzada, que é o dióxido de manganês, NNO2, que já vocês vão ver, vai começar a precipitar ali no fundo, vai começar a formar uma substância insolúvel. Repara que está meio amarronzado, antes não estava, antes era sempre aqui, né? Agora não, estou formando o dióxido de manganês aqui. Traz aqui dentro da câmera. Traz aqui, professor. Vai formar um pozinho já começa a ver, não, ainda não dá para mostrar o pozinho. Não, essas aqui ainda são as bolhas do oxigênio. Mas você vê que a coloração está amarronzada. Né? É a formação desse dióxido de manganês, NNO2. Porque ele não é solúvel em água, ele começa a precipitar. Está borbulhando. Beleza?